Oi, pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, hoje é dia de faxina, né? Hoje é sábado. Meu dia de faxina mudou, gente, porque eu tô trabalhando com a minha mãe agora. Oi. Ah, tá pesado. Então mudou. Ah, depois eu te dou, tá bom? Só um minuto. Meu dia de faxina mudou, gente, porque eu tô trabalhando com a minha mãe agora durante a semana. E aí eu tenho sábado e domingo pra mim gravar vídeo, fazer faxina e todas as coisas que eu preciso fazer. Tá bom, filha, só um minuto. Ali não é feijão. Eu, gente, vou mostrar a casa pra vocês agora como tá. Tá uma baguncinha. Tipo, eu organizei a casa ontem, sabe? Mas a faxina precisa fazer, gente. Limpeza, sabe? Limpeza mesmo. Então, eu vou dar uma lavada aqui. Gente, a Luísa jogou comida pro tanto bem na porta da entrada, olha. Eu pedi pra ela dar o arroz pra ele que tava na panela, ela jogou bem aqui, no caminho. Gente, retomando aqui, ó, minha cozinha tá suja. Claramente dá pra ver. Olha a sujeira disso aqui, né, gente? Gente, eu passei o paninho aqui ontem, só que não adianta, porque a minha pia, ela tá escorrendo lá por baixo, tá vendo? Tá aquele piso, fica vazando água pra cá. Inclusive, até deixa aquele pano lá, porque não adianta, gente. Se você tirar aquele pano, vira uma lagoa aqui. E aí toda hora tem que estar secando. A cada 10 minutos você tem que estar secando ali, porque fica escorrendo água dali. E tem um balde ali dentro também, que eu esvaziei ele ontem, ele encheu. E aí, gente, fica essa anarquia aqui, porque às vezes não dá tempo da gente ir ali e secar o chão. E quando você vê a água já tá aqui assim, ó. Aí às vezes a Luísa vem e pisa e acaba fazendo lameira, sabe? Aí eu vou limpando com o pano, mas não adianta, gente. Não adianta, tem que lavar e. Lá vai continuar escorrendo por enquanto, né? Preciso ver alguém pra vir arrumar essa pia pra mim e o chuveiro lá, que eu ainda não vi, gente. Vocês acreditam? Que o meu pai ia vir ver, só que não deu certo dele vir, que a gente tá desencontrando por causa do horário, né? Do serviço. E aí não deu tempo dele vir. Inclusive, eu não sei o que eu vou fazer. Aí, gente, preciso guardar essa cesta básica aqui, que o Lucas pegou, né? Eu vou passar um lustramóvel aqui nos móveis, por causa do mofo, gente. Não dá pra vocês verem, né? Na verdade, eu passei um paninho pra tirar o mofo, mas ele tá juntando o mofo aqui, ó. Tá vendo? Mesmo que eu limpei, gente, não tá combatendo o mofo. Então, toda vez que faz faxina, tem que passar lustramóvel, as coisas aqui. Aqui tá assim, né, gente? Aquilo ali foi da jantinha e do café agora, que ó, inclusive tem uma bagunça que o Lucas deixou, né? Tomou café. Ó, aqui tá assim, né? Vou limpar, vou trocar esse negócio da mesa que eu já enjoei desse vermelho. Acho que eu vou trocar. Limpar o fogão, que olha isto aqui, que bagunça. Meu Deus. Só um minuto, filha. Aí aqui, gente, tá assim, ó. Tá organizado, mas tá precisando da limpeza, da faxina. Vou pôr esse tapete pra lavar, ó. Que ele tá sujo, né? Dá pra ver umas partezinhas marrom aqui, assim, ó. Aqui, gente, a Luísa pegou o tubo de pasta de dente e socou na cama dela, ó. Aí ficou toda manchada. Mas eu vou trocar também. Vou pôr esse aqui também pra lavar, né? Que já tá na hora de tirar esse aqui. Vou tirar pó de tudo aqui. E o quarto. O quarto, gente, mesma coisa. Tô com a folha de cama. Aqui eu só passo pano que eu não lavo. Aí preciso ver com o Lucas o que que eu vou fazer com esse saco de roupa, porque eu ainda não me livrei dele. É, deixa o meu produtinho aí. Gente, ela pode mexer em tudo, menos nos meus produtos, que é meu xodó, né? Nem ele, nem o Lucas mexe. O Lucas, às vezes, vai lavar o cabelo dele, gente, eu fico tomando conta pra ele não colocar mais do que é pra colocar. São meus xodós, meus produtinhos. Aí, gente, põe lá no lugar, por favor. Você sabe que a mamãe não gosta de mexer aí. Aí, tá bom, senão você derruba, com cuidado, filha. Delicadeza. Pronto, deixa aí que a mamãe arruma. Aí, gente, vou tirar o pó daqui. Vou tirar o pó de lá. Vou lustrar ali. Guarda, filha, por favor. Vou lustrar aqui os guarda-roupa também. Esse aqui, gente, continua aqui, ó. Porque eu não tenho onde pôr, sabe? Então, continua aqui. Vai ficar aí guardado aí. Enquanto a gente não sair dessa casa, ele vai ficar aí. Porque não tem onde pôr, não tem espaço. Lá em cima do guarda-roupa tá cheio. Nesse aqui não cabe, né? Porque ele é rente ao forro. Aí, aqui, gente, tá assim, ó.
O banheiro, gente, vou lavar também. Esse papel tá aqui no chão, gente, porque eu peguei o lixo pra pôr pra fora, né? Pro lixeiro passar hoje. Aí caiu aqui no chão e como eu ia limpar, eu não peguei, sabe? Que daí vai dissolver, né? E vou lavar aqui tudo. Aí, gente, essa parede aí é assim mesmo, ó. Eu jogo cloro, fica mais feio do que. Eu não sei o que é melhor, gente, se é jogar cloro, se é deixar do jeito que tá, ou se é esfregar e arrancar tudo a tinta. Porque não adianta, gente, essa parede é muito feia. Eu não gosto de gravar vídeo aqui porque é muito feio, mas eu gravo assim porque é meu banheiro, né? É o que eu tenho. E aí, gente, é isso. Lavar aqui e pronto. Gente, vou tomar minhas cápsulas. Eu iniciei, gente, tem 2 dias lá no Instagram, né? Aí eu nem. Como eu nem tava gravando aqui, né? Porque eu fui viajar. Aí não tava gravando rotina pro canal, acabei que nem mostrei pra vocês. Mas tô tomando essas cápsulas aqui, ó, pro meu cabelo, unha, pele, tudo, né, gente? Elas são vitaminas e minerais. Então, gente, hoje é o terceiro dia que eu tô tomando, né? Meu cabelo, gente, tá com 69 centímetros. Aí depois no final do tratamento, eu comprei pra 6 meses, né? Mas na caixinha vem 3, eu comprei 2 caixas. E aí no final do tratamento eu vou mostrar pra vocês a evolução do meu cabelo. Cozinha e sala, eu vou mostrar pra vocês. Que, gente, lusitanos. Ai, meu Deus. Eles fazem uma bagunça, gente. Aí se eu deixar pra mostrar depois, eles já vão ter bagunçado tudo, né?
Então eu falei, vou mostrar agora que tá limpo. E aí depois eu vou lá pro quarto, pro banheiro, né? E vou vir lavar o quintal aqui, porque eu já quero almoçar na minha mãe. Então eu quero acabar o quanto antes, né? Quanto mais rápido possível. Ainda vou lavar o galinheiro também. E tô lavando roupa. Tem mais esse tapete pra lavar, tem uns lençóis aqui, essas coisinhas. Então é isso, gente. Deixa eu virar e mostrar pra vocês. Olha, gente. Oi. Essa criança tá fazendo bagunça. Olha, gente. Eu lavei aqui, tá vendo? Aí ali, gente, tá escorrendo água, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Tá escorrendo água aqui. Eu lavei e tá escorrendo. Vou ter que pôr o pano ali daqui a pouco, senão faz uma lameira aqui. Porque a Luísa vem e pisa, né? Aí, gente, ó. Eu lustrei todos os móveis, graças a Deus, tudinho, ó, limpei tudinho, troquei o forro ali, né, limpei fogão aqui, tudo, limpei lá a fruteira também. Ai, gente, a única coisa que eu não fiz foi limpar o forro, mas eu tirei as teias de aranha do cantos, né, tirei as teias de aranha, e aí falta limpar esse forro, gente, mas não vai ser hoje porque não vai dar tempo, né. E aí, aqui, gente, ó, eu troquei o forro da cama da Luísa. Gente, ele deu uma encardidinha, eu não sei o porquê, né? Foi na máquina, eu acho, com alguma roupa que tava encardida. Aí eu preciso botar ele pra lavar de novo, mas ele tá limpo, gente. Eu lavei ele, aí eu troquei ele. Troquei dois travesseiros ali, né? O forrinho, troquei de dois. Oi! Espera um pouquinho que a mamãe já fecha. Voltando aqui, gente, eu troquei esse forro aqui e esse aqui, ó, tá? Os outros tá limpo. Eu troco o que ela coloca a cabeça, sabe? Os outros eu uso só pra ela não cair no chão, pra parar assim na cama. E aí, dobrei a coberta dela. Aqui eu coloquei esse forrinho rosa, né? Tirei todo o pozinho daqui e tirei da geladeira. Ai, gente, vou... Gente, que vontade de tossir. Aí, aqui, gente. Tá bom, filha. Vai com essa água lá fora, por favor. Daqui a pouco eu tiro. Gente, eu tirei esse tapete aqui que eu vou lavar. E a hora que ele estiver limpo e seco, eu vou colocar ele aqui de volta, tá bom? Que eu lavei aqui o chão, como vocês viram. Né? Eu tirei o pó daqui, ó. Ó, ficou tudo gostoso, tudo lustradinho agora, ó. Tá vendo? Aí... tirei pó ali daquelas coisas também, tirei pó daquelas coisas lá em cima, tudinho. Tirei as teias de aranha também, gente, ó. Tirei as teias, tá vendo? Tem umas manchinhas assim, ó. Tá vendo? Mas é sujeira que não sai, sabe? Mas as teias eu tirei. Oi. Tira aqui o negócio. Ah, já vou tirar, só um minuto. E aí, aqui, gente, tá bagunçado ainda, porque agora eu vou vir pra cá, ó. Agora minha faxina vai ser aqui. Gente, é a minha situação. Tô suando.
Acabei de limpar o quarto. Eu vou lavar o banheiro agora, mas não vou mostrar pra vocês, porque eu coloquei Luísa tomar banho. Aí eu vou colocar o tapete aqui no quarto e ali na porta do banheiro. Não vou pôr no banheiro porque o banheiro tá pingando, senão o meu tapete fica encharcado. Na cozinha também não vou pôr porque tá escorrendo água lá. Vocês sabem que eu sempre ponho tapetinho lá, não vou pôr pra não mofar, né, gente? E na sala, o tapete da sala eu vou lavar, como já falei pra vocês. Então eu não vou pôr agora, só depois que estiver lavado e seco. Aí, gente, esse aqui, ó, eu vou pôr aqui, ó. Esse eu coloco aqui. Ele tá com os pelinhos, gente, por causa dos outros tapetes, sabe? Que eu lavo na máquina. Mas, enfim, ó. Aí ficou assim o quarto, ó. Tá vendo? Limpei a prateleira aqui. Nossa, esqueci de limpar essa. Vou limpar essa prateleira aqui rapidinho, gente. Nossa, eu esqueci mesmo. Aí eu vou limpar essa daqui. Já limpei essa, já lustrei os móveis, limpei aqui. Aí, gente, eu preciso dar um jeito no guarda-roupa da Luísa, ó, porque tá uma bagunça. Eu limpei aqui a porta por dentro, limpei aqui, tá vendo, ó? Aí eu só preciso dar um jeito, né, na bagunça. Porque tá muito bagunçado, gente. Os dois guarda-roupa eu preciso arrumar por dentro, sabe? Mas não vai ser hoje porque não vai dar tempo. Eu quero editar esse vídeo pra vocês ainda e aí vai ficar muita coisa pra mim fazer. Então eu vou separar um outro dia só pra fazer, sabe? Só pra arrumar as roupas. E eu preciso também arrumar essa cômoda que as gavetas desmoronou tudo e a Luísa fica toda hora puxando roupa aqui, ó, bagunçando. Enfim, ó, o tapete tá soltando pelo. Esse tapetinho tá soltando pelo, gente, ó. Que pegou do outro tapete. Eu não gosto de lavar aquele do outro tapete, gente, porque ele solta um monte de pelinho. E aí você pisa, gruda no pé e fica saindo todinho pela casa. Agora eu vou lavar aqui o banheiro, ó. E é isso. Pronto, gente. Passei o pano ali, ó. Agora tá finalizado, né? Aqui o quarto acabou. Ó, finalizado. Aí, gente, eu derrubei um pouquinho de tônico aqui, ó. Já tá secando, mas eu derrubei o tônico de alho ali, na hora que eu tava limpando os produtos, mas não tem problema não. Enfim, é isso, quarto finalizado. Gente, banheiro finalizado, ó, lavei tudinho. Aí, gente, só baixar aqui, ó, pronto. Eu não vou pôr coisa ali, ó, meu pé soltando pelinho do tapete. Não vou pôr tapete ali, gente, não vou fazer nada, vou deixar secar sozinho assim. Aí a pia aqui tá com uma manchinha, né, que não sai, que alguma coisa manchou ali, não sei o que que foi. Aqui pra que vocês entendam, ó, tá vendo essa mancha aqui? É mancha, não sai, já esfreguei, não sai. E aí, a Luísa tá me chamando, gente. E aí, gente, lavei tudinho, ó. Enfim, é isso, casa limpinha agora. Gente, vim mostrar pra vocês, tinha esquecido. Aí voltei agora e limpei o espelho, tá vendo, ó? Essas manchinhas que vocês estão vendo aqui, gente, é do fundo aqui do guarda-roupa, não é do espelho, não. Aí limpei com papel higiênico seco mesmo, tá até um pedacinho de papel aqui, ó. Ó, limpei com papel higiênico seco, tá vendo? E aí é isso, gente. Meus amores, acabei. Olha a minha situação, gente. O Lucas tá acabando de me ajudar ali a lavar a calçada, que ele tava... O que você tava fazendo no caminhão? Ai, gente, ele tava pulindo. Eu esqueci. Aí, gente, aqui fora tá assim, ó. Tem uma roupa dentro da máquina pra mim lavar, só que eu preciso comprar sabão em pó que acabou. E aí ficou esse tapete da sala e os tapetes que estavam no resto da casa. Aí eu joguei água tudo aqui, esfreguei. Aí aqui eu limpei, né? Mas o Lucas já chegou e colocou o tênis dele aqui, ó. Limpei aqui, tirei poeira, né, a terra. Aquelas sacolas também não tava ali, o Lucas já chegou e pôs ali. Aí tirei o pó daqui, ó, tudo organizado. Joguei água no banco ali. Essa cesta aqui eu vou levar pra minha mãe. Estendi roupas, aqui na frente é minha do Lucas e atrás é da Luísa, ó. Todinho da Luísa. Ó o Lucas lá. Aí, gente, eu demorei bastante. Agora são... Eu comecei cedo, agora são quase 4 horas da tarde. Porque eu tava limpando o Tano, né? Que ele tava... Ele pegou uns carrapatos, eu tava limpando ele. Aí demorei. Inclusive, queimei os carrapatos aqui, tá vendo, ó? Aí eu vou comprar
um negócio pra passar nele agora, gente, pra acabar com tudo de vez, sabe? Porque não sei de onde que veio esses carrapatos, né? Que ele pegou. E aí eu tirei dele, limpei tudo. Enfim, aí aqui tá o tapete que ele dorme, né? Eu coloquei aqui porque eu vou lavar ainda. Não lavei, mas só falta isso também, gente. Lavar aí esse tapete aqui, os tapetes lá e pôr as roupas pra lavar. Aí aqui tá assim, né? Tudo organizado. Também lavei o galinheiro, ó. Mexe cocô. Ó, lavei o galinheiro aqui, ó. Ela já sujaram a água já. Lavei tudinho. Agora sim, né? Tá limpo, gostoso. Agora sim. O Lucas tá acabando aqui de lavar a calçada, limpar ali a rua. E aí já fica tudo organizado, gente. Minha pituca dormiu, ó. Ela tá assistindo desenho. Desbundou. Deixa eu fazer assim. Peraí. Ó. Que ela tá só de carcita. Olha lá, tá vendo? Ó, desbundou. Isso, gente. Casa limpa, organizada. Agora eu vou lá na minha mãe, que ela fez uma feijoada. Agora eu vou lá na minha mãe, que ela e o marido dela fez uma feijoada. Tô com fome. 4 horas da tarde, almocei ainda. Nem eu, nem o Lucas, nem o Luiz, nem nada. Nem ninguém. Ai, meu Deus, que canseira. Gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Se inscreve no canal se você é novo por aqui ou ainda não é inscrito. Compartilha e comenta, que foi muito top. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.